Chega, chega. Taca, taca. Já que está, Otto. Pois eu usando com o outro. É o outro, anda com o outro. Sempre que o cão chumbo, Otto. Tem a pata partida. Não, é o mesmo, é o mesmo. Está aqui, já aqui está. Olha aqui, Dori, Dori, olha aqui, Dori, olha aqui, Dori, olha aqui, Dori. Aqui está. Vai lá, vai lá. Era este o mesmo. É? Que? Eu vi o Kikas com ele na boca. Mas eles estavam lá todos. É para os cães. Os coelhos eram uma luta aos cães, que os cães estão todos de raças. Cheios de sangue.